Aproveitando que nós estamos em setembro e a Sociedade Brasileira de Medicina instituiu o Setembro Amarelo, que é um programa voltado especificamente para o combate e a prevenção ao suicídio. E nós viemos aqui ao consultório do Dr. Fabrício Melo, ele é que é psiquiatra, para conversar com a gente sobre esse assunto e para tirar todas as nossas dúvidas. Principalmente, né, Dr. Fabrício, porque a gente sabe que hoje em dia o número só vem crescendo de suicídios, né? Isso. Isso é um assunto muito sério que tem se tornado cada vez mais comum. Aqui no Brasil tem aumentado a incidência de suicídio. Só para a gente ter uma noção, são 28 casos por dia aqui no Brasil. Isso em um ano dá em torno de 65 mil casos. E é um dado que às vezes assusta, apesar de tudo. O Brasil ele ainda não lidera o ranking. Ele é o oitavo país no mundo que, em termos de números em relação ao suicídio, ele está numa média até relativamente um pouco baixa, um pouco abaixo da média mundial. Mas tem tornado-se cada vez mais comum, principalmente na faixa etária do adulto jovem. E essa faixa etária tem diminuído a idade. Então é uma coisa que a gente tem que estar alerta, porque isso significa uma vida. Então a gente tem que estar de olho, vendo os sinais que às vezes a gente pode passar despercebido no dia a dia, e ficar atento aí para que a gente possa prevenir. Esse é o objetivo desse Setembro Amarelo, é uma prevenção e um olhar, um foco diferenciado para essa questão aí de evitar essa morte aí. E você falou especificamente da prevenção. Uma pessoa que está prestes a cometer suicídio, ela dá sinais? Como que as pessoas que vêm de fora, família, amigos, podem tentar prevenir ou evitar uma situação como essa? Sim, uma boa pergunta. É comum, sim, a pessoa dar sinais. Esses sinais, de repente, aparecem como uma alteração de um comportamento súbito. Uma pessoa ela pode ficar mais retraída, né? Até uma criança, inclusive, isso tem acontecido, tem ficado aí na mídia e tem se tornado até muito famoso a questão da baleia azul, a boneca Moon, enfim. Então, isso tem acometido tanto a faixa etária de adulto jovem, até crianças, é uma alteração de comportamento. A criança e o adulto, eles ficam mais desmotivados, eles vão ter uma apatia, eles vão ficar mais fechados, eles vão ter um isolamento social. É muito comum as frases que são, às vezes, até corriqueiras no nosso meio, e a gente, às vezes, pode não perceber, mas a pessoa fala assim, ou uma criança, eu quero acabar com minha vida, eu quero pôr um fim nisso tudo, eu tenho vontade de morrer. Então, assim, isso é o maior mito, inclusive, as pessoas acharem que quem fala que vai cometer o suicídio, ela não comete. Isso é um mito. Então, as pessoas dão sinais, sim, com alteração do comportamento, com uma fala, o dizer. Assim, é muito comum as pessoas passarem por situações difíceis, mas só isso, um estudo mostrou que só essas situações difíceis, de estresse, muitas vezes não levam a pessoa a cometer o suicídio. Entendeu? Então, assim, é muito bom ficar atento para esses sinais, que são alteração do comportamento, essa alteração no dia a dia, o que as pessoas falam. Então, e isso aí é importante, a gente ficar de olho nisso aí. E para a gente que está de fora, quais são as atitudes, quais são as precauções que nós devemos tomar? Existe algum órgão que nós devemos procurar a partir do primeiro momento que a gente imagina ou então que nós estamos pressentindo que aquela pessoa está prestes a cometer um suicídio? O que nós devemos fazer? Sim, muito importante isso. Por exemplo, na rede pública você tem os CAPS,
que são os centros de atenção psicossocial. No primeiro momento, se você procura ali, você já vai ter um atendimento especializado, você vai ter um psicólogo lá, você tem muitas vezes o psiquiatra, você tem as pessoas que vão te acolher e vão orientar aí. Porque, assim, é muito importante as pessoas saberem que cada caso é um caso. As pessoas hoje elas generalizam as coisas e acham que, né, você tem uma receita igual para todo mundo e você vai fazer a mesma coisa para todo mundo. Não, não é assim. Por isso, e para o suicídio não é diferente. As pessoas que ela tem uma ideação suicida, ela precisa desse primeiro atendimento, acolhimento, é muito importante a escuta dela, né? Isso aí é fundamental, é uma escuta assim, que se deve, que a gente, até o leigo, ele se deve ser num ambiente mais tranquilo, para que você possa ter aquela atenção necessária para aquele paciente, sem julgar. Isso é muito importante. A gente poder acolher sem julgar o outro, né? Só ouvir e você poder prestar atenção, isso é muito bacana. Você ter essa interação e ele sente isso. Você dá atenção para aquele caso. Então, nos centros de atenção psicossocial, você tem tudo isso. A Organização Mundial de Saúde, ela fez um estudo que mostrou que você diminui muito a incidência de suicídio só com essas instituições. E todos os municípios, né, com uma população, nós temos o CAPS aqui, não é diferente. E você atua ali de uma maneira bem eficaz nesse sentido, de você acolher e orientar, e vai encaminhar o paciente, e ele tem umas etapas a seguir. Ele vai para um psicólogo, ele vai para um psiquiatra, para avaliar se ele tem um transtorno mental, que é muito comum, tá? E às vezes a pessoa tem acesso a um plano de saúde, por exemplo, ele vai para um psicólogo, vai direto para um psiquiatra, e você vai avaliar. Cada caso é um caso. Então, é essa a orientação. E a pessoa deixar de ter esse preconceito. Porque, como eu já havia te falado, é uma coisa muito importante. 60% das pessoas que cometem suicídio, elas nunca procuraram assistência na área de saúde mental. Então, isso aí é relevante. As pessoas não podem deixar de procurar. Ainda existe esse tabu. As pessoas não querem procurar um psiquiatra porque acham que é médico de doido. Pelo contrário, é um médico que vai te dar um bem-estar na questão do sono, de repente, que é muito comum. As pessoas hoje não dormem bem. As pessoas se automedicam, tomam medicações erradas, que inclusive levam à depressão, que podem ajudar na questão do suicídio. Entendeu? Então, as pessoas buscarem um atendimento especializado é muito importante. Entendeu? Então, isso aí é uma coisa fundamental, você iniciar esse atendimento e ser bem encaminhado. Isso aí vai fazer toda a diferença. E você tinha comentado do exemplo dos jovens, né? Jovens e adolescentes que estão tendo esse acesso indiscriminado a aplicativos, grupos, que têm gerado aí grandes mortes, mutilações e afins, né? E a gente também vê suicídios acontecendo entre homens e mulheres na fase adulta. E quando eles chegam na terceira idade, isso é comum também? É comum também, né? O adulto, o jovem, e na terceira idade, justamente pelo isolamento social, ele se sente, às vezes, ele não tem uma função, ele se sente, às vezes, inútil, ele não consegue ter uma interação com outras pessoas, nem de uma faixa etária menor e, às vezes, nem da própria faixa etária, ele acaba se isolando e ele vai acabar tendo complicações relativas a isso. É comum, sim. E inclusive, muitas pessoas hoje elas não são preparadas, por exemplo, para quando ela se aposenta. Isso é um grande problema. As pessoas hoje elas se aposentam e, de uma hora para outra, ela não sabe nem o que vai fazer da vida. E ela vai... Se ela não tiver um plano, ela acaba envelhecendo e não tendo uma boa saúde mental. Eu acho fundamental hoje você ter um equilíbrio entre saúde física e mental para que você possa até evitar de você ter esses problemas e que possa levar, inclusive, ao suicídio. A depressão, por exemplo, é muito comum na terceira idade você ter esses casos de depressão. E assim como os jovens, que envolve todo esse contexto social de hoje em dia. A facilidade de acesso à informação, e às vezes a informação é muito inútil e prejudicial. Os pais têm que ficar de olho nisso aí, no comportamento dos seus filhos, isso é muito bacana. As pessoas hoje estão interagindo, parece que estão interagindo menos com os filhos. Acontece hoje uma coisa que eu percebo o seguinte: às vezes a gente acaba querendo preencher essa lacuna
da ausência de estar com os filhos, você compra um tablet, aí você compra um celular e o filho quer o mais moderno e você acaba tendo que se ausentar mais, porque você tem que trabalhar mais para manter aquele processo ali. E, na verdade, não é isso que complementa a saúde mental de uma criança. Na verdade, ela quer o pai, ela quer chamar a atenção. É muito comum hoje, muitas crianças estão acometidas disso, dessa alteração de comportamento, né? É muito comum. Algumas têm problemas, realmente, você consegue identificar e tratar em tempo. E quanto mais cedo você vê esses problemas, mais você consegue interferir e tratar isso e a criança, o adulto, evoluir com um bom prognóstico. É uma questão de prevenção também. Você trata isso mais cedo e você reduz o número de problemas, mas quando você vai ficando mais, cada vez mais para frente, você vai postergando esses problemas, vai se tornando cada vez mais difícil, né? Você leva mais tempo com o problema, o tratamento também acaba geralmente levando mais tempo. Entendeu? Então, enfim, assim, é muito importante ficar essa atenção que a gente tenha, atenção para esse comportamento. As crianças, elas interagem muito, elas também têm uma inteligência emocional muito grande, mas às vezes a gente não consegue dimensionar e interagir com a criança de uma maneira adequada para que você possa perceber aquela alteração. Então, isso é muito importante. Você tem próximo da sua criança, do seu filho, do adulto jovem, que seja, até do idoso, para você perceber. Se você está afastado, você não consegue perceber isso aí. Então, você interagir mais, isso é uma coisa muito bacana. As pessoas têm que estar mais próximas, têm que conversar mais. As pessoas estão se afastando cada vez mais, parece. De uma maneira geral, até por falta de tempo, as condições, né, socioeconômicas, estão, às vezes, empurrando a pessoa para cada vez mais problemas. E isso agrava os problemas que, às vezes, a pessoa até já tem, né? Isso é muito comum. As pessoas já têm muito problema de saúde mental. É um fator de risco, inclusive. As pessoas que têm um problema na família já têm que ficar atento para isso. Tem um pai, uma mãe, um tio, um parente de primeiro grau que já tenha problema de saúde mental, isso é muito bacana, já tem que ficar de olho, porque muitas dessas patologias começam a apresentar já sintomas já como adulto jovem, como criança. E foi bom até te cortando, porque você falou assim, problema de saúde mental, né? Porque a gente que escuta de fora, e principalmente aquelas pessoas que têm um certo receio dos profissionais da área da saúde mental, como psicólogo e psiquiatra, eles já acham assim, eu não tô doido para ir no psiquiatra, né? Então, mas só que uma depressão já pode ser considerada um problema de saúde mental. Não só pode, como é um problema de saúde mental. Hoje em dia, trazer isso para o dia a dia, é muito comum as pessoas com problemas de transtorno de humor. Vai desde uma depressão até transtornos de humor mais graves. E as pessoas, muitas vezes, os mais graves, elas não admitem que elas têm problemas. Isso é muito corriqueiro. Pessoas no dia a dia que têm uma alteração de humor muito grande, elas têm que buscar um profissional para que ela possa melhorar o seu comportamento. Para que ela possa, porque mesmo uma pessoa com problema de saúde mental, ela pode melhorar, assim como uma que não tem também. Então, é muito bom a prevenção, e a prevenção se dá através de um encaminhamento para um profissional especializado. Psicólogo, psiquiatra são os profissionais mais indicados para fazer essa triagem, né? E é muito bacana. Hoje em dia as pessoas se automedicam muito, porque tem muita farmácia, você tem muito acesso à medicação, todo vizinho tem uma medicação para acalmar, né? E é muito comum as pessoas hoje, elas falam assim, eu estou com problema de nervo, meu vizinho tem problema de nervo, e às vezes elas não procuram um profissional adequado, ela vai para o cardiologista porque o coração está disparado, ela vai procurar um neurologista, tudo que às vezes trabalha em conjunto. Mas, assim, é muito comum isso. Então, a gente tem que buscar ajuda especializada, a gente tem que estar atento para esses sinais. Está alterando muito o comportamento, está alterando muito esse humor dia a dia. Uma semana está bem demais, outra semana está ruim demais. Então, assim, tem hora que oscila muito e muito rápido. A gente tem que estar atento para esses sinais, entendeu? Porque, por exemplo, no caso da criança, é muito comum. Ou vem essa demanda da escola, né, em relação ao comportamento dela, vai desde um simples de deficiência de aprendizagem até um comportamento muito antissocial, de repente, como não interage com as crianças. O adulto jovem,
já tem um perfil um pouco diferente. O adulto jovem, muitas vezes, ele precisa de ser aceito, às vezes, em alguns grupos e classes e tudo, e aí ele não consegue interagir com esses outros adultos jovens, ele fica também mais retraído. E aí, é muito comum você perder um pai, perder uma mãe, perder alguém, você teve um fator estressante no trabalho, muito comum hoje em dia, e aquilo ali às vezes serve de gatilho para um paciente que já tem uma predisposição, né? Já tem um transtorno mental ali, que às vezes está adormecido, e como eu te expliquei, é um cigarro que você joga numa grama verde, um cigarro que você joga numa grama seca. Aqui não vai ter muito problema, só por aquele fator estressante. Mas aqui a grama seca que representa a biologia dele, às vezes ele já tem uma predisposição genética para isso. E aí você acende aquilo ali, faz uma chama ali localizada ou se estende e traz um grande problema, podendo levar até começo ao suicídio. Então é muito importante as pessoas terem essa noção de direcionar o paciente, acolher, não, sem fazer críticas. É muito comum as pessoas, por exemplo, quando você vai ouvir o outro, você se expressar de uma maneira, às vezes até equivocada, às vezes não vai falar nada, mas ele se expressa de uma maneira assim, né? Fica assim, exatamente, ele vai ficar assim, espantado com aquilo ali, como se fosse coisa de outro mundo, aí a pessoa vai ficar inibida e acaba não conversando de uma maneira, da maneira mais correta que deveria, porque ela deve expor seus problemas, ela deve conversar, e aí uma outra pessoa mais perto, ela direciona aquilo ali, pô, vamos procurar um psicólogo, vamos conversar melhor. Ver isso aí é bobagem, que isso, a sua vida é mais importante, você faz falta para a sua família, você faz falta para mim, valorizar o outro, isso é muito importante. É claro que as pessoas que têm empatia vão ter essa facilidade, isso é muito importante no mundo de hoje, isso é muito valorizado, eu gosto muito disso. Perceber que as pessoas podem, algumas pessoas têm a capacidade de ter essa empatia, já aprendido isso, e aí você compartilha a dor do outro mais facilmente, e a pessoa percebe isso, pô, ele está realmente, ele tá realmente se importando comigo, e isso já é um fator de proteção. É muito bacana você ter essa interação. E que bom, né? Porque graças à Sociedade Brasileira de ter criado um mês específico, né, dentro do seu calendário de programação, para poder trabalhar e chamar a atenção de nós, da sociedade como um todo, que, querendo ou não, existe uma média de 65 mil pessoas, né, que ceifam as suas próprias vidas aí por ano por conta de problemas que poderiam ser amenizados simplesmente com uma conversa, né? Exatamente. Então, assim, eu acho que o mais importante de tudo, para que as pessoas se conscientizem, é que existe uma série de problemas envolvidos na questão do suicídio. Então, a prevenção ela se dá por uma maior orientação, uma conversa e um encaminhamento para o profissional capacitado. Hoje existem tratamentos, tanto medicamentoso quanto um bom tratamento psicológico. Hoje a medicina avançou muito nessa questão de interagir para tratar de uma forma adequada. E você precisa de participar mais das pessoas que têm problemas de saúde mental. Você precisa de ouvir, você precisa de encaminhar. As pessoas elas precisam de não ter esse preconceito quanto ao médico psiquiatra, né, que trabalha com essa saúde mental, quanto ao psicólogo. As pessoas que vão a um psicólogo, que vão ao psiquiatra, na verdade, elas, depois que elas chegam aí, elas gostam muito, elas percebem a melhora, e isso faz toda a diferença. Como eu disse para você antes, as pessoas que cometem suicídio, total das pessoas, 60%, na verdade, elas nunca procuraram ajuda com psiquiatra ou com psicólogo. E isso é fundamental. É você ter o acompanhamento de uma pessoa que está apta a lidar com aquele caso ali, já tem um pouquinho mais de experiência, para você enxergar que, na verdade, o suicídio ou a ideia. Isso é muito comum. As pessoas hoje, existe vamos botar como se fosse uma pirâmide. Muitas pessoas têm a ideação suicida, muitas elaboram o plano e só um percentual menor que vai, de fato, tentar cometer esse suicídio.
A maioria das tentativas do suicídio, tá, é cometido por... As mulheres tentam mais suicídio, mas os homens, de fato, que conseguem mais efetivar esse suicídio, numa proporção de 4-1. Tá? Cada 4 homens que se suicidam, você tem uma mulher. Então, assim, até porque geralmente o homem, ele é mais violento na forma de tentar se matar, entendeu? Então aí acaba, de repente, chegando de fato. Mas é uma coisa que tem chamado muita atenção, principalmente para o adulto jovem, para os jovens, crianças, na verdade, pré-adolescente, adolescente, que estão interagindo e estão tendo acesso à informação cada vez mais cedo, que muitas vezes é feito de uma forma, às vezes, errada, precoce, entendeu? Sem uma orientação. De repente, você dá acesso à internet para uma criança que não tem orientação. Então, ela acaba tendo acesso à informação, vídeos, imagens. O YouTube está aí, você tem acesso a tudo no YouTube. Essa disseminação da informação, sem que os pais tenham conhecimento, isso faz a cabeça de uma criança, né? Às vezes ela desenvolve muito quadro. Eu vejo muitas vezes a criança que desenvolve um quadro de ansiedade e aí vai prejudicar no atendimento escolar, no desenvolvimento, às vezes, até interagindo com os colegas, por causa de vídeos que ela viu. Entendeu? Vídeos de terror, aí a criança ela vive assustada, não quer dormir no quarto dela. Isso, às vezes as pessoas não param para pensar em toda a alteração comportamental que você vai ter por causa de um acesso inadequado num vídeo. As pessoas não conseguem ter essa dimensão, assim como a automedicação. As pessoas hoje têm mania de ter um problema e querer se automedicar. Hoje em dia estão se medicando muito e errado. As pessoas estão tomando, todo mundo hoje quer tomar um tarja preta porque está ansioso, porque está nervoso, porque quer dormir. O pior ainda, né? Então, assim, e essas medicações, na maioria, não é remédio para dormir. Como eu já falei com você antes, as medicações, elas provocam muitas vezes alteração de saúde mental, inclusive a depressão. É muito comum hoje o paciente ele estar deprimido pelo uso de medicações de tarja preta. Mas as pessoas não têm noção disso. Elas tomam a medicação, às vezes até para os próprios médicos e tudo, os médicos, né, que passam a medicação porque estão ansiosos, porém, aquela medicação é para ser usada por um curto prazo e ele acaba se estendendo e vai tomando toda a vida e, você não, e ele não consegue avaliar e mensurar as alterações que ele vai ter por isso. Muitas vezes as pacientes têm depressão pelo uso de medicação. A saúde mental, ela é alterada por substâncias e até pela alimentação, inclusive. Você tem uma alteração, às vezes, neurofisiológica que altera o seu humor, né? Isso é muito pouco divulgado, pouco conhecido, mas é muito comum. Você ter hoje alterações no hábito alimentar, você tem uma alteração neurofisiológica, o comportamento, você também tem essa alteração que está assim... É um conjunto, são fatores, as pessoas que dormem menos porque trabalham à noite, você tem alteração do sono, leva uma alteração neurofisiológica. Então, assim, na verdade, por isso que cada caso tem que ser analisado, porque são tantas coisas que envolvem, podem envolver, desde uma medicação, desde uma simples medicação, a uma patologia que já era pré-existente, a um fator que aconteceu relacionado ao ambiente, e a pessoa não consegue identificar isso. Então, por isso que ela tem que ser bem direcionada para um bom profissional, um bom psiquiatra, um bom psicólogo, para que em conjunto você possa ter e potencializar esse tratamento e ver o que de fato pode ser feito para que você possa prevenir ou até evitar um problema maior em seguida. Então, gente, olha, aproveitando que nós estamos em setembro, que é um mês dedicado a isso, procure e saiba mais, o site está aqui embaixo, aproveite e leia todos os artigos, todas as instruções da Sociedade Brasileira de Medicina, para que cada vez nós estejamos mais informados, porque sempre a prevenção é o melhor remédio.